Vamos lá, pessoal, mais um dia de tudo um pouco aí. Estou aqui com o Uno, né, já levantado, porque ele está com barulho na próxima caixa de direção, eu esqueci o nome. E nós vamos tentar resolver isso hoje. Tá, o carro tá aqui. Eu vou entrar embaixo aqui. Eu já estava aqui, né? E o problema vem dessa peça. Dessa peça aqui, ó. Cadê ela? Aqui. Dessa peça aqui, ó. Aqui que tá o barulho, entendeu? Nós vamos tentar resolver tirar isso hoje. Tá cheio de sujeira aqui, mas o barulho vem daqui. Já fiz alguns testes e nós vamos tentar resolver isso hoje.